King of Kings. It is what it is. I'm the king. Yes, I am. Uno, dos, tres, cuatro. Marchando mi combo, formo un alboroto. Uno, dos, tres, cuatro. Salte. Olha, cuidado. Fala alguma coisa. Como vocês conseguiram chegar em cima? Ah, isso é falar nada que não dá pra escutar nada. They have everything.
Diciamo che io fado la sai. Oh, oh no. Oh, bonito. Porquíssimo. A margem do meu de dentro. Bastante foto, né? Aquela que depois você tira. Oh, é o gol. A minha tá com dois de dentro. É pra filmar. A barriga é dois. Não! Isso porque ele não comeu? Quase nada, tá me matando de vontade de morrendo de fome aqui. Tá filmando, menino? Tô. Ai, aí eu também. Ixi! Eu tô com ele. Ah, sim. Corta, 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 corta.